Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Matheus, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer caramelo no micro-ondas. Sim, você vai precisar de uma xícara ou de uma caneca, uma colher, água, um prato e açúcar. Bom, vamos começar. A gente vai pegar a caneca, é muito simples. Aí a gente vai colocar 2 colheres de açúcar ali. Cacete. Não é muito cheia. 2 colheres rasa de açúcar, ó, assim. 2 colheres de água. Sim. Essa água aqui da minha garrafinha, mas 1 colher já foi. Agora é outra colher. Outra. Né? Aí o que você vai fazer agora? Você vai abrir o micro-ondas, né? Claro, não vai deixar fechado. Vai colocar nossa mistura lá dentro. Aí você vai colocar por 2 minutos no micro-ondas. 2 minutos. Hora que terminar 2 minutos, você vai pegar o negócio lá. Eu vou o caramelo. Enquanto isso a gente vai fazer alguma coisa aqui. Enquanto isso, né? Visitar minha concha de origami. Calma aí. Concha de origami. Vamos ver. Vamos visitar o Thor, né? Fazer carinho nele. Tá dormindo? Ele tomou banho hoje. Tava fedido. Olha que foda. Nossa, tipo assim, eu tô gravando com o celular, parece um xizinho. Nossa, que foda. Tá. Vou ver se já passou 2 minutos. Se tiver passado. Não, ainda falta 1 minuto. Eita, aqui fora tá escuro. Fazer alguma coisa aqui. Gente, eu vejo o que tem aqui. Olha só, meu bichinho verde do Cut the Rope. Ele tá no modo super. Bichinho. Eu chamo ele de bichinho verde. Igual meu priminho Takeshi, porque eu não sei o nome desse bicho. Bichinho verde eu vou chamar. Muito simples. 19, 18, 17, 16, não dá pra ver, né? 15, 14, oh, eita, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tá pronto, ó. O que nós vai fazer? A gente vai pegar aqui o nosso caramelo. Deixa eu pegar aqui com um pano, porque tá muito quente. Pega com pano, tá, galera? Aí a gente despeja rapidão no prato. Bom, por enquanto a cor é essa. Aí a mágica vai acontecer agora, ó. A gente vai colocar na geladeira por 1 ou 2 minutos. 1 minuto é bom, né? Melhor é 2 minutos. A gente vai colocar na geladeira. Vai esperar 2 minutos. A gente vai esperar 2 minutos o negócio ali, tá? O caramelo. Nossa, ficou até com cheiro.